Fala galera do canal, nós estamos aqui com esse refrigerador Frost Free Electrolux top de linha, certo? Aqui é uma DF56, mas o princípio que eu vou mostrar é para todas. O que é que acontece, pessoal? Muita gente tem reclamado do ruído do produto, certo? Eu vou estar explicando só um pouco aqui como é que funciona o sistema. Você vê que aqui é a parte onde refrigera, certo? Quando você vê a sua geladeirinha, ela vai estar com essa parte coberta com esse sistema, que é igual para todas. O que é que acontece? Você não vê a sua geladeira gelando, mas ela gela normalmente e cria gelo. O que acontece é o descongelamento, certo? Automático do seu produto. Tem um sensor, lá está ele aqui, pronto, aquele branquinho ali ao fundo é o sensor. Ele tira a leitura, quando atinge a temperatura, essa fiação vermelha que desce, ó, tá aqui ela, que se chama resistência. A resistência, ela vem e percorre todo o produto, ó. Aqui é a resistência, todo o produto até a calha. Lá está ela ali. E em determinados momentos do dia, quando atinge a temperatura, ela desliga, a resistência entra e aquece. Quando ela aquece, ela começa a desmanchar esse gelo, a quebrar o gelo, certo, pessoal? E isso ocasiona o que? Os barulhos, os estalos. Por quê? Porque ela está quebrando o gelo, está desmanchando o gelo. Viu? Tô fazendo esse videozinho para postar para todos vocês que tem dúvida quanto ao barulho da geladeira e como funciona o seu produto por dentro, ó. Aí só para complementar, nessa peça que fica aqui à frente, ela não é para só cobrir o sistema. Ela tem um sistema que o vento entra, bate no plástico, sai nesse buraco. E esse mesmo buraco é o que desce o vento para baixo. Todo o sistema de refrigeração fica aqui em cima. Tudo por esse amiguinho aí, o nosso ventilador. Ele é quem manda frio para cima e para baixo. Viu, pessoal? Quem gostou, pessoal, vai lá, dá um like e compartilha. Muito vídeo bom, muita informação. Valeu!